Temos que ficar de olho nos Edenets. Se chegarem perto, vão morrer na mesma hora. Se você quer comprar, eu vou vender. Parece que você deu um jeito num dos emissores sônicos. Eles usam essas coisas pra atrair os lobos. Você tem jeito de que sabe usar uma arma. Mesmo que pode fazer com o restante deles.